Quero chamar a atenção aqui, né, de todos vocês, gente, para esse vídeo. Um vídeo, gente, que a gente, de certa forma, fazemos triste, porque o caso Sofia tem trazido as repercussões gigantescas. Muito grande, e a gente, de certa forma, gente, temos que fazer esse trabalho, continuar com o trabalho de divulgação, porque a gente, de certa forma, nós temos que pressionar a pessoa que fez mal à menina Sofia. Essa menina, a gente não sabemos onde ela está, gente, então não podemos cessar. Eu convido a você, né, que também faz esse trabalho de youtuber, que não vamos cessar, vamos divulgar muito mesmo, porque a gente tem que deixar essa pessoa que fez de certo modo fez mal à Sofia, né, porque, gente, não é possível, né, essa menina até o presente momento você não tem nenhuma pista, mas as buscas continuam. Convidamos também você a comentar e compartilhar esse vídeo, gente, para que a gente venha deixar esse caso cada vez mais em destaque, né, em destaque nacional, para que a gente venha achar o criminoso, porque eu acredito que não há crime perfeito, não há crime perfeito. E com certeza, com as divulgações, vocês comentando, a gente atrás, né, a polícia fazendo o seu trabalho todos os dias, você vê aí reportagem, as polícias não cessaram as buscas à menina Sofia. Não cessaram as buscas à Sofia. E helicópteros também constantemente aí no local, gente, né? E que isso é muito bom, porque o trabalho de um helicóptero é muito importante, porque a varredura, ela se torna maior do que o anormal. Então, a gente também tem que parabenizar. Embora, gente, sem êxito, infelizmente, a gente pedimos que você que sabe de alguma coisa, fale para a polícia, mas fale a verdade. Não fale fake news, porque você está atrapalhando as investigações. E nós não queremos isso. Nós queremos, de fato, encontrar a menina Sofia. E há uma luz no fim do túnel. A Sofia, ela pode estar viva, porque ela pode ter sido raptada. Então, por isso, compartilhe esse vídeo e até o próximo vídeo.